Cadê os outros dois? O da esquerda tá com o farro chá. Um HS. Nossa! Tá deitado. Eu entrei deitado errado, na esquerda. Bicho, deitado mano. Na esquerda. Tem uma direita, velho. A vantagem é toda sua, cara. Tô com 10 de ele tá com a cara lá. Ele tá com a cara lá. Presta atenção, ele tá com a cara. Caralho, velho. Meu Deus! Caralho, você viu essa mira, velho? Meu Deus! Não, a minha que foi foda.